E de acordo com o último balanço do Ministério da Saúde, o Brasil já registra 2.401 casos suspeitos de microcefalia, doença causada pelo Zika vírus. A equipe da NBR foi às ruas para saber as principais dúvidas da população sobre o assunto e buscou o Ministério da Saúde para responder as questões. Quantos dias se obtém o resultado, tanto na capital quanto no interior? O exame que é disponível atualmente para o diagnóstico do vírus Zika, ele detecta a presença do vírus, ou seja, enquanto o vírus está na circulação, é possível detectá-lo e ter um exame positivo. Isso acontece desde que começam os sintomas até aproximadamente 5 dias depois do começo dos sintomas. Qual a estrutura do SUS, né, para diagnosticar a doença e para acompanhar as mulheres grávidas e não grávidas também? Qual que é a forma de diagnóstico em geral? A rede de saúde do SUS, ela está toda preparada para identificar a infecção provável pelo vírus Zika e adotar o tratamento adequado. Não há grandes medidas em relação ao tratamento, é muito mais para reduzir os sintomas, caso a febre seja alta, ou a coceira seja muito intensa, ou tenha dor de cabeça, dor no corpo. Então a medicação vai ser para isso. Não existe nenhum medicamento hoje que bate o vírus, que enfrente diretamente o vírus. Está dizendo que foi um lote de vacina vencido, que lá em Pernambuco essas mulheres tinham sido vacinadas. Eu queria realmente saber se foram esse lote de vacinas vencidos que causou todo esse problema ou realmente foi o Aedes aegypti que está transmitindo o Zika vírus. Todas as vacinas utilizadas pelo Programa Nacional de Imunizações são vacinas certificadas, passam por um controle de qualidade muito rigoroso, e esse controle a que as vacinas são submetidas vai desde o fabricante até o momento da aplicação. Existe uma rede que é chamada a cadeia de frio, que controla a temperatura da vacina desde que ela sai da fábrica até o momento da sua aplicação, e tudo isso é absolutamente registrado. As vacinas utilizadas durante a gestação são muito importantes para proteger a saúde do bebê, protegem contra algumas doenças que podem ser graves caso aconteçam no início da vida da criança.